A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, a seguir, arm crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, alongamento braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, alongamento braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, exercício de socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso.
A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, flexão com oração. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, Bird Dog. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, Plank Reaches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, side push-ups. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, side push-ups.
5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, Bird Dog. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, Blank Reaches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, side push-ups. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, side push-ups. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4,
5, 6. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.